Oi, todo mundo, tá tudo bem com vocês? Como é que tá as coisas aí? Opa, deixa eu arrumar minha câmera aí. Só um minutinho aí, deixa eu ver se tá tudo direitinho aí. Todo mundo aí, tá tudo bem? Fala no chat aí. Bem-vindo aí no segundo live do terceiro live do 2021. E nós vamos continuar falando aí sobre house cleaning vocabulary words. Nós vai ser o último sessão que nós vamos falar aí no esse tempo aí, mas provavelmente que eu tava pensando aí antes nós começar o nosso live aí que eu tava pensando aí para fazer também para nós deixa eu ver aqui como voltar aqui direitinho, tá tudo direitinho, quantos que tá vendo aí, tá. Que vou fazer um parte, seguir a segunda parte, na verdade, porque teve um primeiro parte que fez aí no mês passado aí, do live aí. Esse é o segundo parte, hoje live aí. E vai ser o terceiro parte. Não vai vir no mês que vem, não, durante a live, não, mas o terceiro parte vai ser o último parte quando a gente vai falar sobre house clean. E eu vou fazer isso provavelmente no maio. Aí vocês. Escreve no meu canal e ativa aí o sininho aí para vocês não perderem notificações para isso. E no mais nós vamos fazer isso aí. E provavelmente mês que vem eu vou fazer outra coisa. Vou falar sobre outra coisa aí. Tem duas coisas que eu não vou falar. E vou estudar aí durante a semana e nós vamos fazer isso. Isso foi falado. Vamos começar então. Bem-vindo aí, todo mundo que já vem aqui agora. Falou aqui um char aí, vai ser muito bom. Muito obrigado. Obrigado aí. E nós vamos começar aí. Só escrever aí. Escreve no canal e ative o sininho aí para nós pra vocês terem notificação. Vou começar então. Remove. O que que é? Remove. Remove. Take something out. Take something out. Então, esse aqui é um verb. Então, verb é uma coisa que você faz. Something you do. Something you do. Então, esse aqui é um verb. Agora, o noun é uma coisa. Pessoa e o lugar. Isso aqui é um noun. Quando você vai falar de noun, né? Pode ser uma pessoa, lugar e a coisa. Qualquer coisa. Esse aqui é um noun. Quando você está falando sobre noun. Verb, nota a mão. É caso quando você está falando de uma coisa que você está fazendo. O que eu estou fazendo agora é dando aula de inglês. Então, isso aqui é um verb. Something you do, an action verb. Então, esse aqui, remove, é um verb, porque você está tirando alguma, está removendo alguma coisa. Você pode remover no house clean. Deixa eu fazer assim para vocês verem assim melhor. No house clean aí, você pode remover a sujeira, você pode ter sujeira aí, quando você tentar remover aí. Remover também, vocês podem tentar remover também. O cisco que está no chão, que você vai com vassoura, tem uma vassoura aqui também. Aqui. Esse aqui é uma vassoura pequena, mas é uma vassoura normal e grande. Eu ganhei isso aqui, acho que já tem 6 anos já, mas. Vassoura, você usa para varrer. Em inglês, chama. Aqui, ó, broom. Tem um broom que é o grande, fez o último live aí, o link tá aí. Depois aí o live acabar aí, vou colocar o link aí para vocês aí. Que está sweeping, não sleeping, sweep, S-W-E-E-P, I-N-G, sweeping, sleeping é quando é dormindo, mas sweeping, que S-W, significa que está varrendo, sweeping, isso que é varrer, em inglês, sweeping, eu fiz esse último live aí, e você usa o material fazer broom para varrer.
Aí você vai na casa dos outros e vê que você tá vendo muito cisco no chão, aí você vai estar varrendo o cisco. Isso que é um action, verb. Que é uma coisa que você faz, que está sweeping, sweeping the floor. Aí também você pode remover também a sujeira que está no quadro, que tem uma mancha. Mancha em inglês também, são stain. Aí você vai estar removendo a mancha que está no quadro. Ou alguma coisa que você está tentando remover. No, também no janela também pode ter uma mancha também. A parede, a porta, no chão, muita coisa. Aí você está removendo alguma coisa. Something, take out something. Alguma coisa que você está tirando. Você está tirando sujeira. Estou tirando aqui sujeira que passei aqui, um exemplo. Então é isso que é. Remove. To take something out. Para tirar alguma coisa. E vou escrever para você também aí. E quando isso, você dá um like no vídeo aí quando eu escrever. Então, remove. Para tirar alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Remove. To take something out. Para tirar alguma coisa. Você está tirando a sujeira que você limpa a casa da cliente seu. Você está vendo sujeira? Aí você está tirando. Remove. Removing the dirt. Removing the stain, que é a mancha. É isso que é. Remove. É, então vamos aqui na próxima então. Deixa eu ver aqui na minha lista aqui. Só um minutinho aí. Então, isso aqui é remove. Take something out. Vamos na próxima, então. Vamos lá. Acho que eu também fiz essa palavra também no vídeo também. Scrub é um verb. Deixa eu ver como é que. Minha lista tá aí, vou checar direitinho aí, espera aí. Tirar assim, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Vou falar isso aqui. Então, scrub. O que que é scrub? Rub something hard as to clean with a brush, water carefully. Então você vê que tem a mancha. Aí você vai fazendo scrub. Você usa isso também no banheiro. Também você vai no banheiro lá pegar a escova. Não a escova de dente, mas a escova de fazer assim. Isso aqui é um verbo aí. Deixa eu fazer a linha assim para você não confundir isso aqui, ó. Para você não confundir aí. Porque o verbo é a coisa que você faz, mas não é a definição disso aqui, não. Diferente. Scrub é suja a escova para fazer assim. Quando se vê sujeira a mancha ou sujeira nas paredes do banheiro. Que o banheiro também pode ser qualquer jeito que. Pode ser construído. Pode ser construído assim, com essas forma assim. Ou pode ser um jeito normal, um chão que retângulo assim, no banheiro. E muitos
design que as pessoas usam no banheiro para usar para fazer piscina. Aí, o que você vai fazer? Você tem algumas opções, o chão, você usa um mapa aí, mas a parede, por exemplo, assim, você está fazendo scrub. Esfregar alguma coisa difícil para que assim, ó, difícil assim, ó. Você está fazendo difícil para limpar a sujeira, a mancha que está aí no, na parede, ou em parte do banheiro aí, para limpar com brush. Brush, o que é brush? Aqui, só aí. Brush é escova. Aí você usa a escova, o material que você usa no house clean, para fazer assim, para limpar com a água direitinho. Você vê que tem alguma coisa suja e você limpa direitinho aí. Só um minutinho aí, se alguém escreveu um negocinho aí, vou ter que ver o que falou aqui. Oi, boa tarde, Nicolas. Eu adoro seus vídeos, sempre eu vejo muito bom. Muito obrigado. Muito obrigado aí. Seja bem-vindo aí. Obrigado aí, seja bem-vindo. Só um minutinho aí. Bear with me. Seja bem-vindo aí. É esse aí que você usa aí. Quando é assim, ó, direitinho assim que você esfrega. Esfrega direitinho aí. Pra tirar o sujeiro do banheiro. Também você pode usar isso também pra tirar a sujeira também. Quando você também vê um negócio onde que toma banho, lá no bathtub, chama bathtub, onde que toma banho, onde que tem um negócio assim, o chuveiro tá acima aí, aqui embaixo tá um negócio de água que vai aqui, e aí eu já com isso aqui, é um bathtub aqui, ó, assim, aí você pode também limpar isso também, e banheiros é um material que vocês podem usar pra fazer isso, pra limpar, esfregar assim, ó, com um brush. Tem algumas pessoas também que usam brush, também que usam escova de dente, mas porém que é velho. Não é novo, que é velho. Que você já escova de dente muito tempo já e também você pode usar um escova de dente que é velho e faz muito, também direitinho também, se quiser usar isso também. É isso também. Bathroom é o quarto de banheiro. São bathtub. Aí vocês podem também limpar o bathtub, usar materiais para fazer isso, ou água delicada, ou água direitinho aí de bleach, aí. Também que vocês podem usar também. Essa também que eu falei no último live, mas vou falar mais uma vez aí. Bleach, como que vocês podem usar também aí. Soap and water. Também vocês podem usar também, durante o tempo que você usar, se limpar as coisas também. E produtos também que pode usar também. E tem um específico produto que vocês podem usar para fazer o house cleaning no caso dos quartos. Porque depende, se você vai fazer o house cleaning no banheiro, por exemplo, e vocês usou o produto de banheiro para o quarto, isso não vai ser sentido, porque você usou um produto errado e tem que ser o produto certo. Para ser usado direitinho, para não ficar muito efeito que pode estar no quarto errado, alguma coisa. E é isso que pode acontecer. Também tem um efeito, um produto que você pode usar também para usar nos quartos. Nos quartos, se eu tenho aqui comigo aqui não, mas tem muitos aí que pode usar aí também, que vocês podem usar. Um produto aí, Automore Repair, muito bom, muito obrigado. Obrigado a todo mundo que tá parado aí, no mais aí. Mas é isso aí, mas é assim, no House Clean, esse aí. Produto aí, que é o Bleach. Aí vocês pegam o Bleach e usam esse pra fazer isso aí. Isso aí, vocês podem usar aí. Então, scrub. Rub something hard as to
clean with a brush, escova, água, direitinho. Está esfregando alguma coisa direitinho aí, quando você está fazendo isso, esse processo. E você faz assim, ó, direitinho assim, para limpar. Então, esse é um verb, scrub é um verb, porque você está fazendo um negócio, você está fazendo um recinho, você está esfregando. Esse aqui é o scrub aí. E tem umas pessoas que usam isso aí para também usar também nos outros partes também, né? House cleaning. E é muito chique saber disso aí também. Então tá bom, então vamos no próximo então. Deixa eu ver aqui qual que é o próximo aí. Só um minutinho aí. Tá, vamos no próximo então. Então escreve o scrub, é um verb. Alguma coisa que você está fazendo. Esfregar alguma coisa. Escreve o scrub. E também pode também. Vocês também não só pode usar isso também no banheiro, também vocês podem também usar também no outro também, lugar também. Só dando um exemplo também que vocês podem usar no banheiro. E deve ser algum produto que não consegue também fazer isso. Também tem. Tem óleo também, que não tem jeito para fazer isso aí. E é muito delicado para não ficar no corpo, que os mecânicos sempre tinham roupa de especial para usar para isso aí. Mas é isso. A próxima, então, que nós vamos fazer agora aqui, subir aqui. Brush. Espera aí, deixa eu ver aqui. Só um minutinho aí, deixa eu ver direitinho aqui como é que esse color vai usar. Ah não, esse aqui já. Acho que já fiz no próximo, no último live aí, sim. Então, eu vou fazer agora o Rubbing Pad. Deixa eu ver se não tinha aí. Deixa eu ver as definições aí. To get very hard and tough. And kill. Scrubbing pad. Então, o que é scrubbing pad? Scrubbing pad, to get it very hard and carefully. To get it very hard and carefully. Então, se você vê banheiros também, vou falar um pouquinho disso aí. Tem scrubbing pad. Não sou muito bom para desenhar, mas vou tentar um pouquinho. Esse aqui tudo é preto. Não vou desenhar isso aqui muito preto não, porque... vou desenhar. Aí você faz assim, ó. Direitinho também, que pode ajudar também para fazer um banheiro também, por exemplo. Hein? Aí você usa esse material aí para fazer assim, ó. Para esfregar também. Também você pode esfregar com escova também, mas também tem um scrubbing pad. Você pode usar... Pra fazer assim, o material que vocês podem usar para fazer assim, ó, também. E também, se assim, algum material que vocês podem usar isso aqui, se um exemplo assim, se a escova tá algum produto que você colocou que não pode colocar aí,
E se precisa um outro, tem sim. Você pode usar sim. Scrubbing pad. Esse aqui é um noun. Porque é uma coisa. Noun. Scrubbing pad. Esse aqui é um noun, que é uma coisa. Noun é a coisa, a pessoa e o lugar. Esse é uma coisa aí. Scrubbing pad. Esse aqui é. Então vamos para o próximo então. Dust. Vamos falar sobre dust agora. Eu fiz também isso no vídeo também. Vou colocar o link para você depois que o live acabar aí. Acabar de processar aí no live aí. Mas você vai ver aí depois que fosse aí. Depois que o live acabar aí. Depois aí, isso não acaba agora não. Mas o que que é dust? So, aqui, deixa eu ver como é que escreve isso, tá direitinho aí. Então, esse aqui é um noun, dust é uma coisa. Só um minutinho aí, deixa eu arrumar aqui. Coloquei aqui numa área diferente aqui. Só um minutinho. Então, o que que é? Escreve, escreve, não. Dust. Então, dust é. Deixa eu ver aí, fine. Acho que se é definição direitinho, não escrevi assim, não, mas vamos ela. Escrevi aí, porque acho que no vídeo não expliquei que era a definição que era que eu escrevi no papel, escrevi o que eu tava aqui no negócio aí. O que que eu não escrevo aí? Só um minutinho aí. Particles, que parei. Particles on surface. Vou falar assim, on surface. Peraí. Surface. Act of dust. Então, o que que é o dust? Só aqui. Fine, dry powder consisting tiny particles on surfaces of dust. Então, você vê quando você diz alguma coisa muito tempo, deixa eu apagar isso aqui. Muito tempo no deixado, assim, um exemplo, uma caixa, um papel. Você vê que deixou muito tempo no lá em cima do ar, lá em cima onde que tem um teto, negócio lá, ufa, debaixo do ufa tem um negócio lá, um quarto onde que você coloca as coisas, suas coisas lá. Até no basement, em qualquer lugar que você não mexe uma coisa por muito tempo. Você vê aqueles partes que é poeira, se chama poeira, dust. Que você vê muita coisa aí, fica na mesa ou na caixa. E as pessoas fazem assim, ó. Quando fazem assim, ó, tem tosse. Se eu pegar isso aqui, ó. Aí o que acontece aí, ó. Você usa, pode usar uma máscara para você usar para lavar. Falando pela palavra, para não cheirar. Aí você coloca a máscara, um exemplo, vou colocar a máscara, porque eu não estava assim. Aí estou aqui, um exemplo, estou limpando aqui, ó. Muito poeira. E tem algumas pessoas também que têm alergia também de poeira também. E pode usar uma máscara também. Para fazer isso aí. Para não ficar cheirando o poeira. Porque tem algumas pessoas que têm alergia de poeira. Se eles cheirar o poeira, vai espirrar.
Aí espirra, ati, ati. Aí tem umas pessoas que ficam com alergia. Muitas pessoas ficam com alergia, com o nariz coçando, rosto vermelho, essas coisas assim. E é um sinal que você tem alergia de poeira, dust. Fine dry powder consisting tiny particles on surfaces act of dust. Esse aqui é um noun, é uma coisa específica, que é coisa, lugar e pessoa. Nesse caso é uma coisa. O Lenin Dias falou aí sobre você é muito especial, obrigado. Você também é especial também. Muito obrigado aí. Botando aí. Então, isso é uma coisa. Aí você usa. Não usa. Você vê esse i quando tá. Você não mexeu para alguma coisa por muito tempo. Você vê que você não mexeu um exemplo, uma caixa. Deixou leicinho lá para. Vou falar assim, 20 anos. Aí depois de 20 anos você vê lá. Ah, eu lembro dessa caixa. Você lembrou que deixou aí. Você vê aqueles pós que fica lá. E você fica alergia aí. Muito. Muito raro para acontecer uma coisa assim para comigo assim. Mas dust, é isso que é dust. Fine dry powder persistent in tiny particles on surfaces act of dust. E tem um material que você pode usar para tirar isso. Acho que tem isso na minha lista também, se não me engano. Esse é um. Vai ter uma palavra que eu escrevi para vocês aí. Pra você ver depois o material que você pode usar para tirar isso. Aí. Opa, deixa eu ver aqui. Então, esse aqui é o Dust. Acho que nem escreveu aí. Opa. Se eu escrever aqui rapidinho aqui. Comenta aí se eu não escrevi a última palavra aí, porque acho que eu esqueci. Esqueci já, acho que eu esqueci de. Escrever aí, se eu ver na minha lista aqui, onde que eu estou. Aqui não consegui rolar direitinho, não. Minha lista não. Mas Dust, eu vou escrever para vocês aí. Fine. Dry. Peraí, deixa eu ver aí. Powder. Esqueci de escrever, desculpa. Powder. Deixa eu ver aí, só um minutinho aí. Consistent. E se pode formar quando você deixa alguma coisa ali. Muito tempo. Of tiny particles. Vou escrever uma coisa aí, vou ver depois aí. Particles on Earth. Esse aqui eu vou escrever waste também. Esqueci também de escrever também waste. Mas não precisa não. Sei como é que. On Earth Matters. Também pode fazer em qualquer material também. Any material, tiny particles, já escrevi tiny particles, já escrevi já. Material, an act of dust. Não, isso aqui é dust. Deixa eu ver aqui. Escrevi pra você aí. Deixa eu ver onde que nós estava a última palavra aí. Scrub. Era scrub. Eu não escrevi scrub aí, mas vou escrever depois. Então, outra palavra que você pode usar aí é durante o. Também tempo aí. Mesma palavra aí, mas porém. Tem um R no final. Duster. Deixa eu ver aqui, só um minutinho aí. Duster. A cloth.
used for dusting. Deixa eu beber minha água aqui, só um minutinho. Duster é cloth or brush used for dusting. É uma coisa, se quer ou não, é um material que você pode usar para tirar a poeira. Você tem um. Deixa eu desenhar para vocês aí, não sei como é que é. Desculpe, describe para você. Usar esse aqui, com. Não gosto de pintar aí, acho que se não me engano, acho que tem aqui também, aqui, o negócio aqui, ó. Mas não igual, é igual o duster, mas não tem duster não. Mas é, esse aqui, mas porém é um mais grande, tem um. Olá, Nicolas, oi. Oi, Zilda. Zilda, aí. Oi. Bem-vindo aí no meu canal, dá like no meu vídeo aí. Nós tá falando sobre house cleaning vocabulary words, palavra de usar pra, durante a limpeza de gás. E eu tô falando sobre esse aqui, ó, que é palavra sobre, tô dando um exemplo aqui, que é o duster, mas porém que é mais grande. Esse aqui não é duster, não. Esse aqui é aí, sobre um exemplo que tô falando aí. Bem-vindo aí no canal aí. Fala aí no vídeo aí. É, vou dando aí. Aí você pode usar esse aí, deixa eu ver aqui, pra tirar poeira. Você vê que tem muita poeira, você vê aí, pessoa aí, mas muito tempo. Aí você tira isso com esse aí, você não pode ficar soprando aí, ou você também até pode usar a máscara, né? Senão fica com legio, vou mostrar pra vocês aí que na hora aí. É de lá? Ah, tá, de lá. Eu tenho uma pessoa que se chama Zilda. Zilda, que eu mando o nome da Bíblia. É, o nome, manda o versículo da Bíblia pra mim. É, minha tia não, mas... Pra irmã que conhece na igreja, que eu vai na casa de oração, e eu mando pra ela todo dia, e eu confundo, não coloco o D aí no final aí. Falei, não tá escrito D, mas eu na minha mente pensei que era D. Desculpa aí, então se é Zilar. Zilar, desculpa aí. É, mas vou continuar aí. É isso que é, sim, esse aqui é Duster. É um cloth, tem um cloth aí que você pode usar também. Um cloth é um material que fica aí. E um brush, usado para tirar o dust. Brush, escova. Mas você pode também ver que pode fazer assim. A escova, assim, para tirar a sujeira, que tem muita sujeira que fica agarrada e fica lá. Na coisa que você não mexeu por muito tempo. E eu tenho alergia também sobre isso, então não pode ficar muito perto nessas coisas assim. Não pode ficar em contato com isso, senão eu passo mal e... É muito bom. Eu tenho alergia. Mas é isso. É uma coisa. E usado para fazer isso. É um material que você usa no house clean. E a cliente pode ligar e falar, vocês podem fazer isso? Aí você fala, yes, I can. Eu posso. E... Materiais que você pode usar, assim, muito importante aí. Então, esse aqui é o duster. O duster é um negócio que você faz assim. Agora, vamos para a próxima, então? Olha o que eu falei no começo do live aí. Esse aqui vai ser alguns parts que vamos fazer sobre house clean. Nós fez o primeiro aí no mês passado. Aí. Deixa eu escrever também para vocês aí. Acho que... não escrevi aí duster. Então, o que é duster? A noun, a cloth, or brush, não sei por que não presta escrever aí, a cloth, a brush, used for dusting. A dusting é um verb, você tá fazendo assim, ó. Verb, que é uma coisa que você faz. Dusting. Dusting é um verb aí. Something you do, alguma coisa que você faz. E eu acho que também tem um playlist também de verb aí no meu canal aí também.
no primeiro, acho que esse é o primeiro vídeo aí, e depois do like acabar, vocês podem ver aí, que é uma música do Verbo, as coisas que você faz. E agora vamos então, o próximo então. Spell. O que que é o spell? Assim que eu vi aqui. Só uma checa de palavra que tá aqui, não consigo ver. Cause. Caused by liquid. Se eu descrevo. Cold. Without. Stillness. Deixa eu ver aí como escreve stillness. Então, spell é uma coisa que pode ser causado. Causado, caused by liquid, hold with, without. Opa, esqueci, escrevi a palavra aí. Desculpa aí, without stillness. Deixa eu arrumar aqui, só um minutinho. Deixa eu arrumar essa palavra. Stillness. Aí você vê que é. Então, esse aqui, spell, é tornado. Tornado pode ser um tornado de água, tornado de café, qualquer tornado. Spell é alguma coisa foi causada que foi cair. Então eu não vou deixar uma coisa acontecer isso agora, não, mas um exemplo. Se essa tampa não estiver aqui, se eu tirar essa tampa, vai causar spell, que vai cair tudo no chão. Aqui no chão aqui pode fazer isso também. Aqui, mas é um exemplo só toda, né? Que vai causar tornado. Que vai tornar alguma coisa no chão. Aí se eu tirar essa tampa, não vou fazer isso agora, não. Vai tornar. Eu torno isso no chão. Esse é o spell. Caused by liquid. Líquido. Que é qualquer líquido. Líquido de água, café, suco, limonada. Qualquer líquido. Hold without stillness. Que não tá segurado. Não vi nem segurando aí. Não tá segurado. Se cair. Se eu tirar essa tampa aí agora e não segurar, ela cai e vai tornar. Mas esse caso tá na água, tá no garrafo de água. Se não tinha na garrafa de água, ia cair tudo. Mesma coisa quando você também colocar muita água. Se eu colocar muita água e colocar encher até aí, vai ser. Aí depois só deixando encher. Também pode causar spill. Também, porque você está deixando encher muito. E não vou falar no caso aqui, mas. Sim, que pode acontecer spill. Spill é quando você coloca muita água. Água sem ficar quieto. Aqui a água tá quieta. Agora se eu fazer assim, ó. Não tá quieto. Spill. Esse que é spill. O causado, se você deixar alguma coisa que mover, que não tá still. Isso pode ser causado. Então, um acidente também pode ser causado isso também. E muitas situações pode acontecer isso. Em frases que pode ter spill. Agora, se você falar spilled, colocar o ed no final, assim, ó, a diferença disso. O ed no final, alguma coisa que você já fez. Deixa eu falar assim. Vou pegar de novo aqui. I spilled water. Você está falando que você tornou água. Se eu tirasse aqui, não vou. Não, não. Fala que você tirou a tampa para derramar spill. Mas agora, se foi accident, se foi acidente, se foi, um exemplo, se a bola foi, jogou e bateu aí. Certo, né? Eu tava...
É, aí foi e caiu. Então, é só esse incidente. Mas agora o propósito é que você fez uma coisa porque você precisa de fazer uma coisa. Por exemplo, se eu falar assim, eu vou precisar de pegar a knife para cortar seu irmão, você pegou a knife para cortar o limão, que você quer o seu propósito. Mas agora, se você pegou a knife e sem querer, quer dizer assim, ó, você cortou, tá vendo? Cortou. Isso aqui é um dodói que pode ser causado cortado. Você cortou. E situações que você pode usar isso também, pode se depender. Então, isso aqui é, espero, uma coisa que pode ser causada. Eu vou ter que também escrever para você ver também aí. E pode ser um accident, que pode uma coisa que pode que foi aí que foi tornado. Também pode ser você aí que falou isso, spelled, já foi já. Isso que é spelled. Vou escrever para vocês aí. E nós vamos fazer outra palavra depois que eu escrever aí. Hold. Não está segurado. Hold without. Without significa sem. Essa palavra aqui, ó, without. Significa que alguma coisa que não está. Without stillness. Alguma coisa que você. Que não está com segurado. Também você pode também usar quando você enche muita água. Fill. Você usar para encher muita água em inglês. Esse aqui, um exemplo, vou colocar esse aqui. Aí tem uma garrafa de água aí, um exemplo. Aí a água tá aí. Agora se ele tá enchendo, vai cair muita água, porque tá enchendo. O limite tá aí agora do drag, tá caindo debaixo do que tá cheio já. E isso acontece também quando pode lavar as vasilhas também. Se você está querendo lavar direitinho, você também faz assim. Vou mostrar para vocês. Né? Colocar sabão, fazer assim. Para tirar tudo sujeira. Aí depois você tira a tampa ou faz assim para tirar a água. Para não ficar aí. Without stillness. Então é isso aqui. Que é a palavra aí que nós aprendemos aí agora. Sobre spill. Caused by liquid hold without stillness. E isso aí que você pode usar. Agora, deixa eu ver aqui. Vamos aqui na próxima, então. Na próxima palavra aí, então. Deixa eu ver aí. Wash, acho que nós fez o wash já. Não sei se nós fez o wash já. Mas vamos fazer aí. Wash. Deixa eu ver aqui. Não esquece spell. Alguém falou oi aí? Hi, hello. M16U3L, espaço 60M3S. Oi aí, bem-vindo aí. Estou falando aí sobre house cleaning vocabulary words aí. Eu vou escrever a próxima palavra aí. Nós falamos sobre spell. Tá aí no chat aí para vocês aí. Que spill é causado para um líquido sem stillness. Que tá. Ah, o Miguel! Ah, tá. Oi, Miguel. Oi. Nome aí, bom. Então você vê alguma coisa que fica movendo demais aí, ó. Assim, ó. Deixa eu tocar aqui de novo, pegar pra você aí. Uma coisa que você vê a água tá parada. Agora, se você jogar uma bola ou uma coisa que fica arredando demais, ou que não tá direitinho aí. Without stillness, que significa que aí depois se a tampa não tá na água, isso é entornou, causa tornar. Isso que é. Mas tá bom, agora vamos na próxima então. Bem-vindo aí, Miguel. Dá like aí no vídeo aí. Deixa eu ver aí. Deixa eu ver aí.
Wash. Então, espera aí, deixa eu ver aqui. Só um minutinho aí. Deixa eu ver aqui, só um minutinho aí. Wash. Wash. Clean with water and soap. Aí você tá lavando com sabão e água. Water and soap. Você tá usando isso para lavar com água e sabão. E esse palavra pode ser também an act of washing something. Então, uma coisa que você pode ter para lavar alguma coisa. Então, isso aqui é wash. Wash é também pode ser uma coisa aí que você está fazendo aí. Washing é um verb. Agora, a palavra é, aí, ó, uma coisa que você está lavando. Noun. Então, é, então, se você está falando sobre washing, deixa eu falar assim. Alguma coisa que você está fazendo aí. Agora, se você usar a palavra wash, alguma coisa que você está ali, a palavra aí. Wash. Então, esse aqui é wash, nesse caso aí. Você pode usar para falar aí, nessa circunstância aí. Lavar com sabão e água. Wash. Vou dar um exemplo para você aí, só um minutinho. Aqui. Water and soap. Então, se você, por exemplo, assim, pegar uma vasilha, você colocar água e sabão para lavar. Aí a água fica caindo, aí fica caindo aí. Também, vocês também podem lavar também a roupa também, a roupa. Se você colocar no washing machine é o negócio que você usa para lavar a roupa. E tá também na palavra que nós aprendemos aí, acho que é o próximo aí, é o próximo. É, você usa o washing machine para lavar a roupa. Washing machine. Então, é um sistema que é usado para lavar a roupa. E é isso que eu vou escrever também para vocês aí. Aqui, esse aqui é o noun. Só um minutinho aí, deixa eu ver direitinho. The washing machine. The machine washing. Deixa eu ver aí. This is close. Oh, Automore Repair falou: thank you, Nicholas. I am learning. Escreve errado aí, mas tudo bem. So much with you. Então, assim que você escreve learning. Learning. Assim que você escreve learning. Mas tudo bem. Washing machine é uma machine usada para lavar as roupas.
Então, agora tem algumas das coisas aí que vocês podem usar durante o tempo e processo de washing machine. É um tempo, uma coisa que você pode usar é que você colocar essas roupas lá e vai lavar a sua roupa, que vai fazer assim, que vai circular embaixo, faz o um barulho aí, tem um negócio assim. Ou pode ter um negócio assim, eu vou desenhar em cima aí. Pode ter um negócio em cima de um negócio aí. Aqui, ó. Não sei como eu desenhar assim, mas não, mas. Aí você levanta essa tampa. Levanta assim, ó, essa tampa aí. Pra ir pra cima aí. E a tampa vai pra cima. Aí. Aí depois que você levantar a tampa, você coloca a roupa aí embaixo aí. Aí, depois que você colocar a roupa, você abaixa de novo e aperta um botão aí também. Aqui também, esse washing machine, fala para começar, start. Dry, outra coisa, dry é secar. Rinse. Esse aqui também pode também ser. Algumas coisas também que pode apertar aí também. Não tem no meu cabeça agora não, mas. Que pode ter aí, que você pode falar aí também. Aí você aperta lá, começa. Aí faz. Não gosto de ficar fazendo esse barulho aí pra ti, porque tá lavando. Lavando só as roupas. Aí as pessoas, quando você faz o house clean, as pessoas, eles vão pedir wash the clothes. Wash the clothes. Deixa eu ver aí. Wash the clothes. A gente falando lavar as roupas. Também você pode me pedir também para lavar também o toalhas, coberto de cama, travesseiro, coberto de travesseiro. Não tem como aqui agora não, mas é isso. Roupas de trabalho também, que tem mecânicos que trabalham de mecânicos, é de que tem roupa especial que eles usam para usar o óleo, que suja e não tem jeito para lavar óleo, então não tem nada para fazer com isso. O meu pai sempre fala que não pode colocar óleo assim com a roupa assim não, para sujar, para aproveitar. O Aromar Repair falou isso comigo aí. Se você não sabe o que é. Ele tá aí. Aí esqueci aqui, fala com ninguém. E esqueci para usar também. Então, washing machine, washing clothes. Pode usar aí. Para esse caso, esse que é um noun. Que é uma coisa. Então, esse que é um washing machine. Agora, um dryer. O que é dryer? Dryer. Vou escrever para vocês aí, também aí. Só escrever aí. Aí nós vamos falar sobre dryer. Só um minutinho aí. Washing. Machine. Used. Nossa, não sei se eu escrevi isso aí. Ah, pode deixar. Washing machine. Used for só um minutinho aí. Deixa eu ver aqui. Escreve aí. Um negócio aí. Machine. Deixa eu ver aí. Não tô vendo onde que tá aqui, não, mas. Machine. Mas eu vou escrever para vocês aí. Used for washing clothes. Tem as roupas que você pode usar para lavar. Deixa eu ver aqui.
Used for washing clothes. Então, esse é um noun. Used for washing clothes. Agora, um dryer. Só um minutinho aí, só vou arrumar aqui. Não tem isso aqui não, vou fugir, né? Mas dryer. Deixa eu ver aqui. Opa. Used for drying clothes. Então é um machine que é usado para checar a roupa. Vocês também podem também ouvir também as empresas de casa também para falar, seca minha roupa para mim. Aí eles vão falar isso para vocês aí. E quando eles falam isso com vocês aí, eles vão falar assim, ó, dry my clothes. Deixa eu ver minha água aí. Secar minha roupa. Aí quando eles vão lá, eles vão checar, secar sua roupa lá. Você seca aí. Mesma coisa com o washing machine, porém que esse parte aqui eu tenho não tem água, tem um parte que seca, também faz o barulho. Tum, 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 roda assim para ir, é muito quente. Tem um parte aí que fica sujeira do. Uma coisa que fica aí, que você colocou para ficar cheiroso aí. Depois você tem que sempre limpar esse parte aí, porque ficou muito, muito cheio de sujeira aí, jogando lixo. Pra não ficar aí. Não sei se existe o washing machine assim. Falo o dryer machine assim. O dryer. Não sei o que falar. Mas acho que existe. Mas se caso se não. Falo pra vocês. Mas o dryer é used for drying clothes. Usado aí. Isso que é um noun. Também tem umas pessoas também. Não é só fazer isso com o house cleaning assim também não. Nossa, uma hora aqui no ar, mas... Esse aqui, ó, também, tá esse pode usar também, para as roupas. Não vou fazer assim, não vou fazer as roupas assim, acho assim. Mas usar esse para roupas assim, ó. E as roupas podem ficar também lá fora, para secar. Esse também, que pode usar para secar. Fazer uma água aí caindo aí que tá secando. Vai ser dobra da roupa. E esse caso aí você não precisa se preocupar de usar o negócio pra fazer isso não. Acho que as pessoas ainda usam assim durante esse tempo também. Eles usam esse tempo também, essa coisa também aí. Como eles fazem isso também pra fazer. Pra secar a roupa. Dryer. Used for drying clothes, mas aqui. Não tem nada de sobre dryer, não. Só um exemplo que eu estou mostrando para vocês aqui. Com foto aí. Assim. E esse aqui é a mesma coisa. E esse aqui é. Então, dryer é secar só a roupa. Isso que é o dryer. Acho que eu vou também escrever para vocês também aí. Dryer. Clicar dryer. Used for drying. Very close. Aí você usa isso para secar a sua roupa. Dry. Drying clothes. Também tem esse também que vocês podem usar também. Isso não tem nada a ver com o dryer machine. Mas é diferente aí. A diferença é que você está usando isso lá fora. E a diferença é que você está usando isso para um machine. Eu gosto para usar isso lá fora. Mas tem muito tempo que chove. Mas deixa eu ver. Mas tem um dia bom que vocês podem usar assim. E não precisa preocupar disso aí para usar quando tá chovendo. Então vamos na próxima então.
Deixa eu ver aqui. Esqueci de fazer isso. Dustpan. Então, o que que é dustpan? Dustpan é um noun. Deixa eu ver aí. Só um minutinho aí. Só um minutinho. É. A flat. Handle. Acho que tem um aí também. Handheld, na verdade. Into dust. Waste swept, sorry, the phones. Waste swept, swept. From the floor. Então, dustpan. Dustpan, a flat handle into waste swept from the floor. Vamos ver coisa assim. Aí. Dustpan, a flat handle into waste swept from the floor. Então, se você vê, deixa eu pegar aqui pra você ver aí. O negócio aí que você pode ver aí é pan. Aí você pode ter um dustpan que vocês fazem assim, ó. Mas a vassoura vocês podem tirar o dustpan. Aí você pega aquele negócio aí, que é grande, e se faz assim, ó. Com esse aqui, ó. Pra tirar o sujeiro. Acho que o negócio que fica aí. Aí, você colocar a máscara aí. Aí, você joga no lixo. Aí, porém, esse aqui é o dustpan. Aí, tem isso aí. É, popware. Você pode usar isso. Lembra do nome? Esqueci como é que chama aí. Mas, é um negócio que você pode usar pra fazer isso. Um material pra você pode usar. Dustpan. Pra tirar o... É coisa que fica aí, poeira que fica em cima da caixa. E é um negócio flat. Flat é um negócio que é assim. O flat é o papel. Um exemplo, se eu pegar um papel, vou mostrar pra você. Flat pode ser assim, ó. Tá vendo? O flat é quando uma coisa que é só straight, assim, ó. Flat. Então é isso que é flat.
O próximo, então, que nós vamos perder aqui agora aqui. É, deixa eu ver aqui. Daqui a pouco não vai acabar a live aí. Mas daqui a pouquinho aí, deixa eu ver onde que a gente vai para o próximo aqui. É, vamos lá, então. Próximo, então, esse aqui é um noun. Dustpan. Deixa eu escrever também aí. A flat. Opa, que eu estou apertando aí, deixa eu ficar assim, melhor. Deixa eu ver aí. Vamos escrever aqui. Dust. And the waste can so very be so very sweat from the floor. Então isso que é um dustpan ou muito bom, Prim. É. Bem-vindo aí, Jair. É, Prim, vocês são bem-vindos aí no live aí. Está falando sobre house cleaning vocabulary words, palavras de limpeza de casa. Estava acabando de falar aí sobre o que é o dustpan. Dustpan é um material pequeno assim que você pode usar para tirar poeira. E tem um negócio aí que você pode usar aí, que esse aqui, mas porém é um grande, é a palavra que nós pegamos também durante o celular também, se quiser ir para trás aí, depois você vê aí, mas porém é grande, vou desenhar para você de novo aí. Aí tem os negócios aqui, basta aí, aqui, que é onde é para tirar os poeira que tá cima da coisa assim, que você não usa por muito tempo. Aí você tira isso pra não ficar colegia. Aí eu usei uma razão aí que pode colocar a máscara também pra você não cheirar. E vocês fazem assim pra tirar a sujeira que tá aí. É isso que eu tô falando aí, entre e pra acompanhar isso que eu escrevi aí. Também tá no chat aí pra você aí. Que é dust pan. A flat handle into dust and waste that can be swept from the floor. Então, é uma coisa que você pode fazer assim no chão. Ou um material para tirar. Aí esse aqui que é o material que você pode usar para fazer isso. E aquele negócio que é flat. Que você pode usar para fazer assim. Para tirar o sujeira. O negócio aí do... poeira. Então vamos aqui no próximo então. Esse aqui é o noun. Eu escrevi para vocês aí. Se você está gostando do live aí, por favor, coloque no live aí. E vamos continuar então. Spray. Deixa eu pegar aqui para eu ver direitinho aqui, só um minutinho aí. Só um minutinho. Deixa eu ver aí. Só um minutinho aí. Então, o que, que é spray? A spray bottle, nesse caso aí. Eu só falar sobre spray também, mas spray bottle. Então, spray bottle
É, no galo tá embaixo, então, se você ouvir isso aí, ele canta aí. E é engraçado, quando um canto mais é bonito, bonitinho aí. O nome dele é Chick, acho que também cantou num vídeo também aí. Ele cantou num vídeo aí que eu fiz de inglês. E é engraçado o jeito que ele canta. Mas é isso aqui. Está bom. Spray bottle. Spray bottle é container or soap, water. And cleaning with water. Deixa eu ver aqui, só um minutinho aí. Bottle. Container or soap, water for cleaning with water. Então, também vocês podem usar um spray bottle. Spray bottle é esse negócio assim, ó. Muito bom desenhar, mas eu vou tentar aqui. Tem um negócio aí que se usa assim, ó, pra apertar aqui, apertar aí. E água sai. Tem água aqui dentro, aqui, ó, do spray bottle aí. Usar o material que vocês podem usar no house clean com bleach, água, também pode ter sabão aí durante isso aí também, mas não sabão não, falando assim, sabão de lavar a mão com líquido de sabão, não de aquele lá que você toma banho, não. Mas é, tá bom? O produto, qualquer produto que vocês podem usar para colocar aí dentro aí. Aí você tira o baixo aí, tira a tampa, coloca o produto e a água, aí coloca a tampa de volta e você usa aí para sprayar alguma coisa que tá sujo. Nós falamos sobre o que é stain. Stain. É, alguma coisa que é a mancha, alguma coisa que é difícil para remover também, nós falamos aí também nesse live também. Para vocês verem aí, você pode apertar uns segundos aí para vocês verem depois, hein? Mas nós falamos aqui isso também, stain. Nós não falamos stain nesse live não, mas o outro aí, depois que acabar o link também para vocês aí, depois que acabar. Difícil para remover. E também vocês podem usar bleach, water, soap. Então você pode usar água, bleach, água, sabão. Aí se você usa esses materiais para limpar, você pode usar isso aí para limpar aí quando você limpar a casa aí. Você pode usar um banheiro para limpar o banheiro aí. Banheira que fica lá de lavar a mão, essas coisas assim. É muito material que vocês podem usar circunstâncias durante o tempo de house cleaning. E pessoas podem fazer isso com spray bottle. E eu esqueci, spray bottle. Isso aqui é spray bottle aí. Então, eu vou acabar o live aí. Só um minutinho aí. Vou acabar a live aí. Mas se você gostou do meu live aí, vou falar aí pro meu live aí. Só para escrever pra vocês aí também. Vai ficar em tudo aí. Mas eu vou escrever aí, antes que eu acabar o live aí. Spray bottle. Container or
Honor for cleaning. With locker. Então, esse é um noun. Noun aí. Eu também, Isaac, estou aqui. Vou também colocar o link aí sobre essas coisas aí que nós estávamos fazendo aí. Esse negócio aí. Deixa eu ver aqui. Só um minutinho aí. Obrigado aí, primo. Você comentou no meu vídeo aí, tô vendo aqui agora. Comentou aí, muito gostei. Vou colocar o link aí. Uma nossa aí. Deixa eu ver se dá pra colocar aí. Não sei se tem jeito pra. Acho que eu coloquei aí. Pera aí. Coloquei aí. Inscreve no meu canal, o link do meu canal tá aí pra você se inscrever aí. Se vocês não tá inscrito ainda aí. Vou ver só no meu outro computador aí. Como é que tá aqui. Um direitinho aí. Certo, tudo aí. Até vou colocar um link. Até vou colocar um link também no outro aqui também. Se tem jeito aí pra colocar, não sei se tem jeito. Aí. Se não, vou ter que ver aí como é que eu faço aí. Eu vou, Será que vai acontecer aí? Só um minutinho aí. Playlist. Acho que não tem jeito pra mostrar agora, não. Tem jeito pra mostrar agora não. Mas eu também vou colocar aí, tá bem? O links do meu outro inglês, aula de inglês que eu faço também no meu canal. Só um minutinho aí. Opa, não consegui agora não. Esse aqui que é só colocar esse aqui. O link do meu playlist para vocês verem aí de inglês, playlist de inglês aí que eu te fazer aí, que eu faço playlist todo mês, segunda-feira. Ia fazer na semana que vem, mas não vou poder fazer na semana que vem. Não. Só um minutinho. Isso não é. Deixa eu colocar aqui, não. Deixa eu colocar aqui. Playlist de inglês. Aí pra vocês aí. E. Acho que é só isso. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é só isso aí. Tem mais nada para colocar aí. Sumindo que não tem mais não. Ah, tem mais um aí. With MailChimp's customer journey smarts, you can track when a customer buys something. Plan for their next purchase. Set a follow-up email. Que espetáculo assim, não. E nós vamos colocar só aí o. O outro link aí, só um minutinho aí. Aí nós vamos acabar nosso live aí. Só se conseguir aqui. Oi. Opa. Deixa eu ver aqui. Vou tentar aqui. Bear with me, se desculpa que tá demorando aí, mas quase acabamos de colocar esse link aí. E nós vamos acabar aí, nosso live aí.
Mas obrigado aí, para vocês verem aí. É, antes de acabar a nossa live aí, quis falar para vocês aí, algumas das coisas aí, alguns anúncios. Eu vou, esse aqui é a segunda parte sobre o House Clean. Foi o primeiro parte aí, o último live aí. Eu coloquei para vocês aí. Se eu não me engano, até vou colocar aí agora para vocês aí verem aí. Para vocês verem aí o último live que fez aí no mês passado. Que foi em 16 de fevereiro. Foi um mês atrás. E eu vou colocar para vocês verem aí. Mas se você gostar daí, dá like aí, inscreve no meu canal. O anúncio aí que eu vou falar é que vai ser o parte 3 sobre House Clean Vocabulary Words, palavras de limpeza de casa. Aí mês que vem nós provavelmente não vou falar sobre House Clean mês que vem, não. Amanhã eu vou fazer vídeo, tá bem? O vídeo amanhã que eu vou fazer aí vai ser sobre que eu vou estudar aí durante a semana, mas vocês vão ver aí. Mas é só isso. E no mais, nós vamos fazer o House Clean Vocabulary Words, final parte, parte 3. O primeiro parte foi mês passado. O terceiro parte, segundo parte desse mês. E terceiro, no mais, esse ano. Mas se você gostou do meu vídeo, live aí, vídeos, por favor. Dá like aí, lives e vídeos aí. Inscreve no meu canal. Ativa aí o sininho aí. Pra gente não perder aí o live aí. Que eu faço aí, todo mês aí, de segundas-feiras aí. O vídeo. E se eu não tô faltando nada. Deixa eu ver se eu não tô faltando nada aqui, não. Deixa eu ver que só isso. Só isso. Mas então, se você gostou do live aí, por favor, dá like no vídeo aí. Inscreve no meu canal e até o próximo aula e live de inglês. Tchau, tchau. Deixa eu colocar aqui a música aqui. Vamos acabar. Tchau, tchau. Vamos colocar. Tchau, tchau.